Só que, o que que acontece? A galáxia, acho que é quase a mesma coisa, né? Do que ele me deu, aquele coraçãozão lá, destacou tudo, destacou, foi tudo lá, né, gente? Pelo amor de Deus. Tô passada até agora. Meu sono tá batendo, gente. Trezentas pessoas na live. User, obrigada. Pavim, obrigada. Elias Borges. Fico indignada que às vezes quem presenteia a gente não diz nada, simplesmente presenteia. De coração. Agora, quem não presenteia, fica uma pedição de coisa aqui, ó. Desnecessário. Tá aí só pra assistir. Habla do espanhol? Sim. Obrigada, Elias. Obrigada, Matheus. Ficou olhando, né, gente, os comentários. Obrigada, Matheus. Fala, meu nome é Rodrigo. Olá, Rodrigo, tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigada, Ricardo. Boa noite, Emerson. Tudo bem? Obrigada, Emerson. Galáxia. Misericórdia. Pelo amor de Deus, não tô conseguindo nem enxergar. Tirei até o celular do suporte. Tô passada. Cadê? Cadê? Não tô conseguindo ver. Ricardo Cardoso. Gente, quem me deu a galáxia? Quem que atingiu a minha meta? Por que não tá acusando aqui, gente? Eu acabei de ganhar a galáxia, gente. Elias, Matheus, obrigada. Que aconteceu com ela? Ela brilhou, mas ela não tá acusando aqui, ó. Tô passada. Ninguém vai dizer? Quem que foi que deu? Eu não tô conseguindo ver muito comentário. Seguiu, enquanto seguiu, o Ricardo. Tá no grupo de presenteador. Rosas, esses aqui foram rosas. Hello.
Não, tô conseguindo ver. Quem presenteia não fala. É verdade. Obrigada, Anderson. Gente, eu tô passada. Mas me diz uma coisa, por que que ela não tá contando aqui na minha meta? Já que eu ganhei ela, ela não tá contando na minha meta, por quê? Obrigada, Eduardo. Alguém pode me responder? Alguém que entenda sobre isso? Não foi pela meta. Não foi pela meta. Obrigada, Eduardo. Como assim? Por que que nem coloquei a meta da galáxia, né? Eu ganhei ela. Ai, gente, tô feliz. Mas ela continua ali na meta, então não valeu pra meta? É isso? Eu não entendo nada de redes sociais. Obrigada, Eduardo. Ele jogou fora da meta. Interessante, hein? Obrigada, Adria. Que Deus abençoe e dê em dobro essa pessoa. Obrigada, Adrian. Hey, thank you. Você fala inglês igual as meninas. Vale pra se mandar fora. Não vale pra meta se mandar fora da meta. Ah, entendi. Obrigada. As meninas ficam. Hey, thank you. Gente, eu tenho um pavor aquelas lives, vocês não fazem ideia. Você fica assim, ó. Tipo. Ainda não sabe quem foi. Não, não sei quem foi ainda. Eu sei, Ricardo. E ela e elas ficam. Hey, thank you. And okay. Ricardo, foi você. Obrigada. Obrigada, que Deus te abençoe, te dê grandemente. Topo. Nossa, que felicidade. Gente, seu tô passada. Na hora que eu vi o azul brilhando, eu fiquei, não. Não, eu ainda tô em choque até agora. Tipo, não caiu a ficha. É não que ela veio. É nada que ela veio. Eu achei que eu ia ficar, sabe, tipo, praticamente uns 3 meses tentando, fazendo live pra conseguir atingir essa meta. E a pessoa vai me dar fora da meta.